Bom, pessoal, limpinho aqui, né? Já limpei ontem, ainda falta limpar a face do coletor aqui ainda, tá? A gente vai limpar. Tem que colocar tudo isso aí pra dentro. Dá trabalho. Mas o que demora são pequenos detalhes, tá, pessoal? A gente tá olhando aqui o cabeçote, tudo certinho. Já medi as válvulas aqui. Só pra conferir, tá, pessoal? Só pra deixar tudo certinho. Olha só como fica planinho, né? Só que se a gente não for um bom observador, tá, pessoal? A gente pode fazer uma coisa bem danada aí, né? Provavelmente prejudica o motor do carro todo. Tá? Aqui dentro vai uma válvula aqui dentro, tá, pessoal? Dentro dessa peça aqui, ó. E a retífica não botou lá, tá? É a retífica que desmonta. E por um descuido, né? Por um descuido veio faltando a válvula. Vai aqui dentro. Tem uma luzinha aqui, Rosa. Do teu celular mesmo. Pega a lâmpada ali. Vou mostrar aqui. Bom, depois eu vou mostrar a válvula, que eu tô indo lá buscar a válvula, né? Essa válvula vai enfiada aqui dentro, tá, pessoal? Deixa eu mostrar lá no fundão, assim. Olha lá, ó, tá ali assim. Tá vendo lá? Ó? Segura a lâmpada ali, segura a lâmpada aí. Nesse furo aqui, tá, pessoal? Vai a válvula. É nesse, eu botei lá no outro. Não, é nesse aqui. Nesse aqui. Aqui é o furo do parafuso. É nesse aqui, ó. Tá, pessoal? Deixa eu botar a luz lá pra entrar lá dentro pra vocês verem. Olha lá, ó. Tá vendo lá que tá oco lá? Tá, pessoal? Então, um descuido desse... Ah, o Rosa tá aqui com ele. Eles mandaram a foto lá. Tá lá guardadinho, né? Houve o descuido, tá, pessoal? Por isso que a gente fala sempre, tá, pessoal? Nunca confiar no serviço dos outros. Tá? Porque um esquecimento acontece. Não é... a retífica não presta, não botou... Né? Não, isso acontece. Acontece com a gente aí. Quem nunca esqueceu de botar uma peça e teve que desmontar tudo de novo para colocar, né? Só que a gente confere aqui tudo, os pontos aqui desse cabeçote é conferido, tá, pessoal? Foi conferido aqui, já conferi a gasolina, bota a gasolina aqui dentro, ó, pessoal. Não vou ficar mostrando toda a vida isso aí. Esses dias eu matei uma charada aí no motor de um Tobatinha, que um rapaz aí, até mecânico, ele mandou fazer o cabeçote e a Tobata não pegava. Aquele transtorno todo, ele entrou em contato comigo. Aí eu perguntei para ele como é que tá as válvulas e tava soprando na admissão. Olha só. E ele não conseguia fazer pegar e tal. Aí eu disse para ele, eu vou passar agora para quem tem Tobatinha aí, né? Olha só, tô com uma tracker aqui, fazendo vídeo de tracker, dando dica aí para Tobata, né? Mas não é para Tobata, tá, pessoal? Funciona nesse cabeçote aqui, funciona... Só que esse aqui é mais difícil de dar problema porque são 4 cilindros. Se tiver um cilindro morto aqui, ainda vai entrar em funcionamento, tá? O Tobatinho disse para ele, ó, bota óleo bota óleo nas válvulas, enche ela de óleo dentro, cara, não vai botar muito para não dar não vai encher esse tubo aqui de óleo, né? Bota ali que fica que molha a válvula bem aqui embaixo, por dentro ali assim, ó, de óleo, sabe? Faz aquela pequena pocinha ali que fica em roda todo da válvula. Eu digo que tenta fazer pegar para ver se ela dá sinal, ou ela pega, né? Algumas pega, né? Ele disse que faltou um pouquinho para pegar. Se ele insistisse, pegava. Daí ele já viu que tinha problema nas válvulas mesmo, tá? Esse é o testezinho bacana aí, né? Para ver dar as válvulas para te fazer funcionar. Aí eu disse para ele, tira o cabeçote, bota a gasolina dentro e vê se vaza. Aí ele passou, a gente tava conversando por telefone, né? Ele disse que correu gasolina nas duas válvulas, né? Porque é um cilindro só, né? Duas válvulas por cilindro. Vazou o combustível ali, né? Então o ar estava escapando, não dá compressão, não pega. E aí a pressão que dá aqui assoprava na admissão, tá? Então, mais ou menos isso aí. Então, isso aí, pessoal, ele não confiou na retífica lá. E tem aquele detalhe, né? Ele levou de volta o cabeçote na retífica dele. Isso, se eu não me engano, era lá em São Paulo, tá, pessoal? Levou lá, os caras falaram que estava perfeito, não tinha o que fazer no cabeçote. Ele ficou pé da vida com os caras lá. Aí eu disse para ele, tem a pastinha de assentar a válvula? Faz você mesmo o assentamento, né? Faz o assentamento ali, desmonta, um cabeçote fácil de fazer, né? Ele fez o assentamento, ó, e a Tobatinha ficou 0 bala, tá? E foi mandado fazer o cabeçote lá. Então, é isso que eu quero falar para vocês, sabe? Às vezes, existe que nem eles lá, teimosia dessa retífica lá, não da nossa aqui, que eu
tá? Isso aí foi um caso lá com um rapaz, né? Mas já aconteceu na retífica aqui, da gente ter que levar lá para sentar as válvulas, porque às vezes vem, às vezes não fica certo, né? Às vezes pessoas que estão começando a trabalhar, né? Tem outros que são teimosa, tem outros que sabem tudo, né? Então tem de tudo, né? Por isso que eu digo, cara, o que menos sabe das coisas sou eu, tá, pessoal? É sempre assim. Tá? Porque a gente não tá livre de falar uma bobagem aí, né? Falar uma bobagem e fazer bobagem também, né? Não tá livre. O detalhe é a gente reconhecer que fez errado e voltar e fazer o correto, como tem que ser. Não ficar batendo na mesma, né? Batendo na mesma, no mesmo lugar e teimando ainda, né? Tá, pessoal? Então aqui ficou faltando, eu não vou conseguir montar ali, vou ter que esperar lá agora para ir lá pegar o trem lá. Tá, pessoal? Tuchinho novo, tá lacrado os pacotes aqui, a retífica tirou da caixinha, porque eles botaram aqui dentro e montaram aqui o cabeçote para vir dentro, já preso, para não perder, né? Tem que ter alguns cuidados, né? Os dois guia do bloco tá aqui, tá, pessoal? Eu tinha tirado do motor, tá? Um tinha ficado no motor e o outro tinha ficado no cabeçote. O que vai no cabeçote lá para a retífica, eu tiro, tá? A retífica mandou dois guia aqui, que eu não sei onde é que tá aqui, ó, Aí se de repente foi lá onde é que fizeram o cabeçote. Porque é o seguinte, tá, pessoal? Quando eles fazem o cabeçote aqui, tá? Quando eles enchem o cabeçote, que nem esse aqui foi enchido, esse cabeçote aqui, pessoal, tem que ter o comando no lugar aqui, tá? Para eles medir essa altura aqui da válvula lá por baixo, para eles botar no padrão aqui, tá? Existe uma medida aqui que não adianta eu passar para vocês que eu não sei essa medida, né? Isso aqui é coisa que eles pegam de um cabeçote original, tá? Eles conseguem essas medidas aqui, a altura que ela fica aqui debaixo do comando, né? Com o balanceiro, com o tamanho, eles têm as medidas deles lá, né? Então precisa mandar, quando manda fazer esse enchimento aqui de cabeçote, eu preciso mandar essa peça aqui, tá, pessoal? Preciso mandar esse mancal aqui, essa tampa mancal, tá? Precisa mandar essa tampa mancal aqui e precisa mandar o comando junto, tá? Para eles acertar isso aí. Preciso saber essa altura aí. Como é feito lá, não sei, tá, pessoal? Isso eu não consigo explicar para vocês. Bom, tá aí o cabeçote. Aqui tá os tuchinhos, né, que veio novo. E as peçaiadas aí, né, que vai ser montado. Certo, pessoal? Bom, vou ter que dar um pulo lá na retífica para pegar essa válvula aí. Beleza? Então, pessoal, vamos ali. Voltei lá da retífica, tá? Peguei a válvula, tá, pessoal? Essa válvula vai nesse buraco aqui que nem a Rosa tinha mostrado. Deixa eu pegar uma caneta aqui, tá? Ela tem um rolamentinho. Ela é de plástico, tá, pessoal? Ou de Tecnil, alguma coisa assim, tá? E ali tem o ouvidinho, ó, pessoal. Não sei se está dando para ver ali. Ó, quando o óleo dá pressão de óleo, ele ó, empurra e depois ele veda. Quando para de ter pressão, ele veda, tá? Ó, pá, pá. Beleza? Tá aí, tá, pessoal? Atrás ali tem um negocinho que é um tipo de um torno botado com pressão. E é isso aí, tá, pessoal? Ele fica aqui dentro do cabeçote retendo o óleo para não descer de volta. Beleza? Bom, vamos colocar aqui e vamos continuar aí a saga. Aqui eu vou ter que fabricar também, ó, pessoal. Vou ter que fabricar esse espino aqui, ó. Tá? Esse espino aqui é os que vão no cabeçote ali. Depois eu vou mostrar depois mais para frente ali, tá? É os pininhos que vai debaixo das onde é que segura os bicos ali, né? Como é que chama? Os flangezinhos ali que segura os bicos, tá? Ele vai tipo um calço ali e... Ih, quase perdi. E então a gente vai ter que fazer 3 ali, tá? Pra gente colocar ele certinho. Válvula no lugar, tá, pessoal? Então tá aí. Agora sim a gente vai conseguir montar o bicho aí. Tá? O Anthony tá lavando algumas coisas lá ainda.
E a gente já vai preparando aqui, né? Já botei os guias no lugar, luz desligada, né? Normal. Vamos ligar as lamparinas aí. Tá? Já os guiazinhos no lugar, já vamos pegar a junta, já vamos largar aqui certinho para não precisar mexer mais. Ah, eu tenho que limpar essa face desse coletor. É o que eu vou fazer agora para não esquecer.